Recado telespectador, DDD33. Ah, ô Bebiano, me empresta lá o celular lá e o óculos. Coloca aí, Bebiano, a imagem do Lacoste. O rapaz mandou mensagem pra mim, falou que ele não é corda que tá amarrado no Lacoste, não. Sabia? Põe aí a imagem do Lacoste aí. É. Vi ele com a torneira que ele comprou pela internet. É. Não, a imagem do Lacoste aí. Coloca aí do jacaré. O rapaz mandou aqui falando que isso não é... Não é... Esse aí, vai mostrar essa... Tem que estar amarrado. Diz que é um cordão umbilical. É, o rapaz mandou. Eu tô mandando pra frente, do jeito que chegou pra mim. Boa tarde, Nico. Aqui é o Paulo Afonso de Ipatinga, bairro Veneza. Aí, ó. Isso aí no jacaré não é corda, não. Cordão umbilical. Nico, já viu o jacaré? É isso, esse cara estiver abusando de nós. Olha lá. Hã? Ah, que isso, é? Ah, o rapaz falando que isso é cordão umbilical. Se Paulo Afonso tá com essa conversa de quê? Paulo Afonso, você tá avacalhando o negócio aqui, Paulo Afonso? Isso aqui é um cordão umbilical? Eu não conheço cordão umbilical de jacaré, não. Tá parecendo mais cordão umbilical de cobra, hã? É, disse ele que jacaré... O outro tá falando que jacaré não tem cordão umbilical, que jacaré não sei o quê. Ovíparo? O quê? Esses caras estão voltando lá na época de terceira, quarta série. Eu não lembro disso não, gente. É. Você já encostou a mão no jacaré, Bebiano? Já pensou? Vê se o Paulo Afonso... que o Paulo Afonso tá... Pede a Dani pra ligar aí, Júnior, pro veterinário e perguntar se isso aqui é cordão umbilical. Isso aqui tá achando que isso é um cadastro. Hã? É, o Júnior vai mandar... Ô, Paulo... Ô, Paulo, você segura aí que o nosso diretor tá mandando... É, o diretor é pesado. Tá mandando pro Ibama e pra um grupo de veterinários pra saber se isso aqui é o tal cordão umbilical que ele tá falando ou se é o cadastro de alguém que amarrou tentando levar esse Lacoste pra alguma croca. Ô, Paulo, você segura aí. Sua mensagem foi boa, foi boa. Ué, que... Esses moços, cadê o jacaré que tá... Ah, agora você me assustou, rapaz. Os homens estão na lagoa também? Próximo lá. Ixi. Aí, ó. Boa tarde, Nico. Eu e meu filho, Felipe Gabriel, estamos aqui na Lagoa do Pérola. É, se eu fosse vocês... É, você já tirou essa foto, você já racha fora. Um abraço pra você e sua equipe. Parabéns pelo programa. Lafayette Santos, do Nova Vila Bretas, em Valadares. Dois cruzeirenses. Aí, Gabigol. Misericórdia. Você é bobo, Lamonier. Lamonier gosta de chamar atenção... Ah, o cara torce pro Corinthians, ó. Aí, Lafayette, Lamonier. Todo dia ele sai aqui, pode 2 horas. Próxima! Ô, gente, o que aconteceu com o balanço geral hoje, ó? Começou a emoção do jacaré. Balanço geral, Pets. Nico, boa tarde. Esses são meu galo, João Gomes. O Galo chama... Aqui, João Gomes jogou no Flamengo? Que cantor que João Gomes? Aquilo é cantor? Aquilo é música? Ah, é? Esses são o meu Galo, João Gomes e a Mimosa. Mimosa não é vaca, não? Você é um filhote de vaca? Você é cachorro, Lamonê? Você é doido? Olha o Galo. O Galo é o João Gomes, ó. E a Mimosa. Sou Cláudio Barbalho, da Ilha dos Araújos. E eles vivem bem, né, Lamonier? Não, você sabe que isso aqui é galo de estimação. A gente não pode nem fazer piada que a pessoa fica com raiva da gente. Sabia? Hã? Não, cachorro... Eu elogiei o cachorro do Bob. Vocês vieram e falaram que o cachorro tinha morrido. O Bob tá de cara virado pra mim no corredor aí, ó. Ô, Bob, eu achei que o cachorro tava vivo ainda. Seu ingrato, o cachorro tá vivo na sua memória, Bob. É, no coração, né? Aqui, ó, a Mimosa tá lá quietinha, esse galo... É, ô, Cláudio, com todo respeito, nem vou falar o que eu pensei. Olha lá, dizer que vê o galo e vê uma vasilha de macarrão cozinhando junto com o galo. Você não pode fazer isso, não. Não, frango com quiabo, aqui é galo, o galo só vai no macarrão. É, o galo ao pé, né? Alô, Nico, esse é o meu filho, Matheus. Manda um abraço pra nós. Tamo ligado no beijão, Matheus. É só alegria. Caiu a janelinha, né, Matheus?
Já passei por isso, menino. Agora, depois de ver se cair dente, aí o pau quebra. Aí o pau quebra. Tamo junto, garoto. Manda essa foto pra mim aí. Eu quero postar. Eu gosto de postar a homenagem dos telespectadores. Boa tarde, meu amigo Nico. Estou sempre ligadinho no BG. Parabéns pelo trabalho e para toda a equipe. Tamo junto, Dudu. Você tá sempre com a gente aqui. Ó, Dudu, você não falou até hoje onde é que você tá, meu filho. Qual bairro, qual cidade? Boa tarde, Nico. Aqui é o Rodrigo do Santa Paula. Manda um abraço pro pessoal de Poaia e São José da Safira. Rapaz, tinha uma família no Carapina na época da nossa infância lá. É, a família era lá de Poaia. É, legal. Roberto é policial. Ô, Roberto, dá notícia da sua família, Roberto. Lá na Poaia, Poaia. É a turma de São José da Safira. Valeu, Rodrigo. Tamo junto. Daqui a pouco tem mais, né, diretor? É, pode mandar foto de animal também, tá? Animaizinhos felizes nessa quinta-feira de TBT. Mostrou o Lacoste? É. Mostrou o galo? O galo chama João Gomes. A mimosa, que na verdade não é uma vaca, né? É uma cadelinha. O que mais que mostrou aí de animal? Você não. Você não é animal. Você é um animal racional, rapaz. Ao respeito com o ser humano.